Yeah. Novas coisas. Black and Deck. Black and Deck olhou pai. Black and Deck. Black and Deck olhou pai. Black and Deck só se for gigante pra encontrar petróleo. Black and Deck. Black and Deck olhou pai. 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 A revista Damo é uma boa distração para aqueles meninos. Se pensam que vão ficar com o Império Kwanza de mão beijada, estão muito enganados. Os miúdos estão entretidos com a revista para meninos, enquanto nós vamos conquistar a Europa. Portugal também, filho Kwanza. A gente vai comprar tudo, tudo, até o Benfica. Não, pai, não, pai. Não compra o Benfica, pai. Qual é o problema do Benfica? Eu já comprei ações do Benfica. E elas desvalorizam passado 92 minutos. Ah, sim? 92? Acaba? É, acaba. Mas vamos comprar antes a casa do Pica e Paradar. Famosos. Por quê, filho Kwanza? Porque eu sempre quis ter animais de estimação. E aquele já vem na jaula. Para além disso, tem aquela brasileira que tem um belo traseiro. Esse traseiro me faz lembrar o lago de Lambepissa. Ah, Lambepissa. Lembra, pai? É, tu não lembra. Levava você quando era menino. É, na província de Xuxanatola. Ah, Xuxanatola. Lembra da infância de Xuxanatola? Tu não lembra, filho? A comer bagas. É, baga não comia. Comia Nelson, o tio Hélio também. Eu lembro comer o tio Hélio. Oh, pai, vou tomar banho. Cheiro a pobre. É, catinga, filho. É uma coisa que... Não, Gracinda. Gracinda? A empregada se chama Gracinda. Ah, tem razão, filho. Quando... Ah, Xuxanatola. Gracinda. Vou tomar banho. Vai tomar banho, filho. Quando... Gracinda, não posso esquecer. Sempre Gracinda. Black and Deck olhou pai. Não! Quê? Quê? Não temos petróleo. Finalmente! Tomar banho d'água, beber água... Ai, que excitação! Não há petróleo! E agora? E agora, sem petróleo, pode ser o fim do Império Kwanza e da revista Damo. Não! Logo agora que eu ia comprar as portas e as padarias do Quintela, Damo! Senhor Kwanza, eu não posso ficar sem emprego. Carrego na barriga o futuro príncipe Kwanza. Tu queres mudar? Essa deixa é a minha! Tu queres me foder, mas tu queres me foder! Black and Deck olhou pai, Black and Deck! Black and Deck olhou pai!